conseguiu. Mirandinha, é pra ele, dominou. Vem pra cima, Mirandinha, pedalou, vai lá pra cá, belo drible, invadiu, passe pra trás da batida pro gol! Golaço! Pedalada pra lá, pra cá! Chamou pra dançar. É do Figueirense. Consegue passar pela marcação, bota a velocidade, a quinta marcha, ninguém parou, invadiu a grande área, atenção, ataque do Figueira, derrubada, é pênalti! Ele sofreu, ele pegou a bola, ele falou, eu bato. O jogo é bom na ressacada, é clássico, amigo. Mirandinha na bola, foi ele quem sofreu o pênalti. Mirandinha, olhando pro goleiro, vem pra bola, bateu! Gol! Figueira! Mirandinha! Abriu bem, mandou lá dentro. Tentativa de cabeçada pra fazer! Mirandinha! Gol! Figueirense! Colocou na direita, buscando ali o Mirandinha, ele domina, faz o giro, tentou o drible. Foi puxado, briga por ela, vai levando, puxado mesmo. Ele vai carregando pra cima de mais um, traz pro meio, está marcando a falta. Tenta o contra-ataque, Mirandinha, dois em cima dele, ele é liso. Passou pelo primeiro, passa pelo segundo, eu falei que é liso e colocou na frente. Domina o Figueirense em velocidade, roubou legal, chegou com o Mirandinha na área, cruzou o Castelinho pra fazer o primeiro, vai chegar, o Berdan bateu, gol! Linda jogada pra cima do Newton. Mirandinha na grande área, Xavier jogando de lado com Mirandinha. Mirandinha domina pra pedalar. É pra cima deles, Mirandinha, pra cima deles, Mirandinha. Joga de lado, buscou no meio, Marlon bateu, defende. Essas partidas lá no Estádio do Café. Lindo lance com Mirandinha. Vai entrar na grande área, falta nele. Olha o lançamento pro Mirandinha, Dalto saiu mal, toque do Mirandinha, marcou! E o árbitro tá marcando o pênalti do Dalto em cima do Mirandinha! Mirandinha! Tentou a bicicleta ali. E já repôs a bola em jogo buscando ali o Bruno Jackson.
Lateral esquerdo da equipe do Rolândia. Aperta ali Mirandinha. Mirandinha recupera. Opa, lindo lance do Mirandinha. Ficou na saudade ali o Bruno Jackson.